ちとらタイマンハルキでやってんだよ。真の正義とはゴッドクロスはいかなる時も海まさかここから先へ行けるとでも思っているの。ふん、愛を知りなさい、静まりなさい、コスモよ。見よ、ゴールドセイントの真の力を。勝士な。参るぞ。行くぞ。Isso aqui vai sair, vai dar ruim. Mano, poeira pra atualizar, mas não vem bosta nenhuma. É, eu também passei por isso. Atualizei até 300 e... até mais de 300 pra poder pegar só metade das pedras até agora. Foi mal. Mezawari nanto yo. Pior que eu me arrependi de não ter trazido o meu, viu? Tá pronto, tô usando. Eu já até usei ele hoje mais cedo em algumas lutas. Só que tem hora que não dá sorte, não. Tem hora que eu nem lembro dele. Também eu tô batendo um tijolo, né? Minohodo Shiruzu. Shiru kakugo wa dekiteru nda. Gold Saint no shin no chikara o toku to miyo. Quem dera. Tá vindo com os ban maravilhosos.
私がゴッドクロスをまとうにふさわしいと。まさかここから先へ行けるとでも思っているのか。これが愛です。あの世で後悔するのだろう。受けろ、たけるこの星の眼。A gente volta ao esgoto. O problema não é nem a comp speed, é os caras. Que agora há pouco eu peguei uma rápida dessa aqui, mas consegui tancar, né? Tá vindo. Dois lendários seguidos é forward. Maluco banha a Lone, velho. Atena no cargo により与えられたこのゴッドクロスに恥じぬ戦いをしなくて。我は死を司る神タナトスである。僕はもう見ていられないよ。13年前、私の家族はハーデス様のためにことごとく死滅させられたのだ。やっぺごれんだあるよ。生きのいいのが来た。